Gente do céu, eu acho que é nessa casa mesmo. Nossa, mas que friagem, meu Deus. Ai, meu Deus do céu. Ai, meu Deus do céu. Meio uma faxina, é hoje, viu? É aqui mesmo, portão bremê. Ih, tem cachorro. Santíssimo, que é melhor. Vou bater com o banhinho aqui. Banhinho. É, é, Filomena, eu vim fazer faxina. É, pode abrir sem susto. Prende cachorro aí, viu? A mulher já vai vir abrir, que bacana. Cadê a mulher? Falou que vinha? Meu Deus do céu, demorando. É. Pode entrar pra dentro? Entra. Pode subir pra cima aqui? Pode. Você trabalha aqui? Trabalho. Qual é que é o seu nome? Fátima. E o seu? Filomena. Ah, calma, você vai fechar o portão, não? Ah, é. Esqueci. Vamos. Casa bacana, né? É, bonita, né, Filó? Aqui parece mais uma fazenda, um sítio, uma chácara, né? Isso. Bacana demais. Nossa, casa que bacana. O que, que é isso aqui? É um tanque? É uma piscina, Filó. Santíssimo sacramento da horta. Tancão d'água, hein? É. Faça ideia, conta de água, tanto que é alta aqui, né? É alta. Vamos entrar lá pra dentro? Vamos. Nossa senhora, que casa bacana, hein? É, bonita, né? É. Ô, Filó, vai que a patroa tá esperando que eu vou pra cá, que eu vou pra cozinha fazer meus afazeres. Ô, oh, danada, já vai pra cozinha cedo, assim? Tchau. Oi, tá bom, você que é dona da casa? É. Dá uma Claudinha, né? Ó, Claudinha. Eu achei que era Claudinha. Não, é Claudinha. Olha, você bacana. Que é a faxineira nova que eu... É, é, menina. Nossa senhora, tô doida pra ver. A casa dá muito trabalho pra limpar? Dá, bastante. Nossa. É grande, você tem muito trabalho, viu? Santíssimo sacramento do altar. Eu vou limpar tudo de mãe. Vem cá, como é seu nome mesmo, hein? É Filomena. Você é engraçada, né? É. Você não achou? Acá. Olha, aqui você tem que limpar tudo isso aqui. A menina toca piano? Pode, toca. Ih, minha filha. Pode fazer barulho. E eu não toco nem galinha. Não toca nada? É, ultimamente nem galinha. Ela aí tá estudando. Tá estudando. Uai, a gente estuda piano. Não pode fazer muito barulho porque ela estuda, viu? Ela estuda piano, assim. Bom, se bem que você vai limpar, né? Então, isso aqui tudo você tem que limpar com cuidado. Hã? Porque isso aqui você não pode derrubar. Ô, menina, para aí, gordinho, que sua mãe tá me dando serviço e eu não tô escutando nada. Você pode parar com o gordinho? Você desculpa aí, viu? Claro, claro. Ela tá me dando serviço e eu não tô escutando nada. É a nova faxineira, Filomena. Prazer. Você é qual é? Luciana. Nossa, mas você é bonita, hein? Simpático. Ah, essas malas aqui só não quer que guarde em cima do guarda-roupa? Não, não. Isso aqui é decoração, minha filha. Isso aqui não pode botar, só faz parte da decoração. Isso aqui tudo você tem que limpar com cuidado, entendeu? Tá te mostrando? Esse aqui, que violãozão, hein? É, isso é contrabaixo. Uai. Viu? Crendo, meus pais. Não quer que guarde essas malas, não, né? Não, não. Não quero que guarde nada. Só quero que você limpe. Querido, câmera, é Cláudio Novo o seu nome, né? Olha só, nós estamos aqui na casa do Jair Rodrigues, menino, não tô nem acreditando. Vou te falar uma coisa, eu acho que as minhas colegas de conselheiro Lafayette, elas não vão acreditar que vou gravar o meu piloto no SBT na casa do Jair Rodrigues. Vamos chegar pelos fundos, vão? Eu quero chegar pelos fundos. Ai, dá mais impacto. Sente-se aí casa. Que agora eu vou beijar suas mãos. Oi, quero Jair. Beijar-te as mãos, minha querida. Se deixar, eu beijo o resto, hein? Jair, assim eu fico com calor. Fica, não, tá tudo certo. Jair, antes de começar a nossa entrevista, eu quero me apresentar. Meu nome é Zuluz do Amaral. Do Amaral não é meu marido, eu sou solteira por opção. Então tá bom. Mas beleza. Pode me chamar de Zu, porque Zu para o Zu. Fica bem à vontade, né? Eu já me tornei íntimo. Pois é, eu acho você tão simpático. Olha, é assim, é... Eu vou ter que te contar. Hoje aqui é a gravação de um piloto que eu estou gravando pro SBT. Não sei nem se vai ser aprovado. Mas então eu gostaria de contar a sua colaboração. Ah, nós com vamos certeza, começar... com certeza. Você vai ser aprovado. Ah,
Obrigada, fofo. Você é muito simpática também. Ah, obrigada. E óculos, gostei do óculos, hein? É, eu estou com um probleminha de conjuntivite. Como eu estou sabendo que você vai ter alguns shows hoje, eu resolvi me proteger com os meus óculos. É? Vem cá, esse brinco aí. Ah, esse brinco... Bonito também, os dois pares de brinco. Esse brinco eu ganhei de um ex-amante. Oh, eu não podia ter falado, mas ele não tá gravando ainda, né? Não, tá bem, gravando ainda bem. Não, né, câmera? Eu ganhei de um ex-governador que era amante meu muito tempo atrás, sabe? Eu já viajei muito, eu era apresentadora de baile de debutantes pelo interior de Minas Gerais. Sou conhecida intermunicipalmente. Que beleza, maravilha, hein? A 13 de maio, na curva da Irinha, ela apareceu, ó Virgem Maria. Ó Virgem Maria. Crem Deus pode. As mulheres tão peladas. Olha, parece que elas estão brigando. Gente! Crente, ó, mano, pouca vergonha, os peitos fora. Deus me livre. Então vamos começar a gravar o piloto da Azul Flash. Vamos começar. Tô tão nervosa. Ai, gostei da dobrada de perna. Que bacana. Você gostou? Gostei. Dobra a mão um pouquinho. A gente tem que ser fina, né, fofo? Isso, beleza. Obrigada. Jair, Claudine está lá fora, Jair. Não, mas ela não está vendo. Então vamos começar a gravação do meu piloto. Tem que ser aprovado. Pode começar. Câmera, ação, gravando. Eu não tenho diretor por enquanto. Piloto, você sabe como é que é, né? Não, mas qualquer coisa você pergunta aí, que tá tudo aí. Eu respondo pra você, vai. Tá bom. Câmera gravando, ação. Estou aqui na casa de Jair Rodrigues, essa maravilha de pessoa. Nascido em Igarapava, deixou para trás as plantações de milho e cana, a simplicidade do lugar muito humilde. Aos 2 anos, mudou-se para a Nova Europa. Olha, eu não sabia que você já tinha morado na Europa. Que Europa, menina? Estado de São Paulo. Nova Europa fica aqui, ó, no estado de São Paulo, aqui pertinho. Corta, câmera, corta, que foi uma gafe. Oh, desculpa, não, obrigada. Vai. Ai, frente, meu Deus, vai. Meu piloto tem que ser aprovado. Santíssima minha dorta. Que toalha mesmo arrotada. Ai, embolou a toalha. Isso deve ser coisa de Fátima. Ó! Oh. Gente! Ai, eu fazendo um doce de leite nesse tocho. Santíssima minha. Ih, as vasilhas sujas. Vou lavar a vasilha, essa casa é bacana demais, hein? Gente, torneira esquisita. Como é que abre isso? Mas deve ser daquelas de pisar no chão. Vai, e tá com goteira. Ai! Que bacana, gente, olha. Olha, de casa de gente rica é outra coisa, né? Lava as vasilhas. Esse povo come muita comida japonesa. Seguindo, depois de Nova Europa, estado de São Paulo, seguiu para São Carlos, onde estreou em programas de calouros de rádios de lá. Quando chegou em São Paulo, arranjou um trabalho em uma alfaiataria. É, menino, esse terno foi você que fez? Não, esse aqui não. Naquele tempo não tinha nem essa cor. Gente! Era outra. Ai, lindo! Arranjou um trabalho em uma alfaiataria que não deu certo. Paralelamente, continuou buscando seu lugar nos programas de calouros. Cláudio de Luna, Rádio Cultura, cantando também na noite em botes. Que botes? Não é botes.
Boates. Ai, boates. Corta a câmera, corta. É, desculpa, meu Deus, eu tenho que afinar o meu inglês. Tudo bem, boates. Vai, frente. Ai, voltando, corta. Cantando também à noite em boates. Azteca, Urca, São Bento, Djalma. Lá vem a Rose. Lá vem Rose. Lá vem Rose. Corta a câmera, corta. Voltando no último ponto. E depois, não tem problema. Depois ele edita. Depois ele edita, né? Isso. Cantando também na noite em boates. Azteca, Urca, São Bento, Djalma e Lavinha Rose. Muito bem. Nossa, gente, você aparece em até fazenda. E esse tanto de fruta. Será que ele dá conta de comer? Deve perder tudo, santíssimo sacramento. Olha esse fogão de lenha. Ai, meu Deus, bacana demais. Olha a geladeira, que tamanho! Nossa! Ué? Ué, será que é parente desse? Santíssimo sacramento! A roupa sai, um homem de pingolim de fora! Meu Deus do Zé! Nossa Senhora das Graças! Pare, vamos botar uma roupa nele, meu Deus do Zé! Ai, ai, ai! Ai, meu Deus, roupa de mulher! Nossa, porco! Como é que você fica assim, pelado? Câmera, ação, gravado. Sua primeira gravação foi em 1962, eu lembro. Cantando Marechal da Vitória em homenagem ao bicampeonato do Brasil. Dá uma palhinha, por favor, fofo. O Marechal da Vitória foi ao Chile e fez história. Levou a nossa seleção, voltou bicampeão. Tá bom assim? Em 1964, canta Deixe Isso Pra Lá para Hermeto Pascoal, que observa ser a primeira vez que acompanhava uma conversa. Pois é, o Hermeto Pascoal disse isso pra mim. Ô, Furico, eu nunca acompanhei conversa, Furico. Eu falei, mas vai em frente que depois tem a melodia aí. Tudo bem. Furico? Mas o que é Furico? Furico é um orifício... E fica no meio das duas bandas de bunda. Corta! Vamos fingir que a gente nem fez essa pergunta, né? Depois é dita. Você perguntou, né? Depois é dita. Depois é edição. Ai! Daí pra frente, Jair Rodrigues grava 38 discos. Destaque para o Fino da Bossa, além dos inúmeros festivais em São Paulo, Itália, França, Uruguai, Argentina e Japão. Querido, por favor, canta, dá uma palinha, dá? É? Você canta junto? Eu vou ficar muito emocionada, porque não é fácil, né, você lembrar, assim, desses momentos do passado. Eu tive um amor muito emocionante naquela época que você cantava essa música. Por favor, cante que eu vou curtir. Então vamos lembrar juntos. Prepare o seu coração para as coisas que eu vou contar. Eu venho lá do sertão, eu venho lá do sertão, eu venho lá do sertão, e posso não lhe agradar. Tá gostando? Mas não precisa chorar, né, Azul? Corta a câmera, corta. Que emoção é essa? Amor, ficou, meu ficou bem. Emocionada. Música marca a vida da gente, é, Jair. Né? Puxa, e como marca? Ai, gravando. Em seu novo CD, o cantor... Tira um negocinho que você tem aqui. Querido, é o nariz? É. Uma melequinha. Uma melequinha, peraí. Ai, obrigada. Obrigada, porque o vídeo capta tudo. Corta a câmera. Isso. Um, dois, três, gravando. Você está com o Jair de cabeça para baixo, é assim, meu filho. Oh, meu Deus! Aí. Corta, pronto. Por favor, corta. Vamos começar novamente. Um, dois, três, gravando. Gravando, ação. Um, dois, três. É, Jair, desse CD novo, qual é a música que você vai cantar? Bom, a música é uma música do meu filho, Jairzinho, que se chama Morena Paulista.
É uma música inédita nesses 500 anos de folia. Vem, Jairzinho, vem, Luciano. Meu Deus, que fofura! Ai, que lindo, que gato! Nossa, que linda, maravilhosa! Arrumou pra hoje, meu nego! Olha, Luciana, você podia fazer seu baile de debutante, né, Lu? Eu já passei, viu? Como? Já tem 20? Ai, querida, não tem problema, a gente falsifica pra 15. Ai, imagina, Jair, que maravilha. Aqui, ó, 500 anos de folia, seu meu mais recente. Tem duas músicas inéditas. Uma delas, Morena Paulista. É dessa fera aqui, ó. Opa! O Jairzinho. Então, agora, canta aí você, eu e a Luciana. Vambora, Morena Paulista. Segura a introdução, você e a Luciana, vá. Quebrei a cara, queimei a língua, dei o meu braço a torcer ao te ver sambar. Quem diria que essa paulista tivesse um gingado de beira-mã? Fiquei boquiaberto, olhei de mais perto. Como é que eu tive coragem de duvidar? Se existe pro samba um túmulo, aqui certamente não é o lugar. Você já existe. Olha só, enrolado que a garoa anda. E aí? Jeito atarefado e formoso de andar. Baiana já foi pra quebrar, mas o que a paulista tem ninguém soube cantar. E eu já percebi, morena paulista vem sambar. Morena paulista vem sambar. De novo diz, morena paulista vem sambar. Um pouquinho. Eu tô muito emocionada por ter gravado esse primeiro piloto na casa de Jair. Um minutinho, gente, desculpa. Um, dois, três. Foi maravilhoso. Vocês são lindos. Muito obrigada. Sucesso eterno pra todos vocês, porque vocês merecem. Obrigado, obrigado. Obrigada, Jairzinho. Obrigada, Lu. Obrigada a todos vocês. Desculpa. Obrigada a todos vocês que estão aí. Em sua casa, em suas casas. Ai, não, gente, tá difícil. Ai, tô muito emocionada. Obrigada. Obrigada a vocês. Obrigada. Encerro aqui hoje mais um Zoo Flash. Ô, Vir, ia vir aqui te conhecer, disse que você tá aqui no quarto cuidando da menina que ela tá doente. Como é que ela chama? Natasha. Nossa, ô, Vir, eu vim fazer faxina que você tá aí cuidando dela. Ô, Vir, a patroa falou, dona Claudine, que você tá aqui mais de 20 anos. Quantos anos você tá aqui? 29. 29 anos? 29 anos. Foi logo depois que esse casou que você veio trabalhar com esse? Foi? Foi, foi. Gente, que bacana, que amizade, né? Será que meu piloto vai ser aprovado? Vai, olha, com certeza. Ó, parabéns. Deixa eu dar um beijo em você. Aí, agora, um abraço. Ai. Ai. Ah, peraí, um abraço assim pra câmera pegar. Isso. Corta, corta. Corta aí, como é que você quer? Assim? Claudine,
Claudine, fica quietinha. Olha lá. Ai, meu amor. Ai, acho que eu vou desmaiar. Não, calma aí. Não desmaia aqui, não. Meu Deus. Lugar de desmaiar é no outro canto, não é aqui, não. Ai, corta, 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 corta. Depois a gente edita. E eu também quero a minha foto, Nossa Senhora Aparecida. Ah, ela é maior, isso. Bacana. São Judas, Fátima, Nossa Senhora. Você também dá foto do seu Aparecido? Sou. Já foi Aparecido no Norte? Já, e eu nunca fui. Não? Sou doida pra ir. Ah. Você foi de excursão? Não, eu vou com meu filho, né? Ah, você é casada? Sim. E eu sou solteira. Ah, que bacana. Você já tem neto? Não, não, não tenho neto. E você mora aqui direto? Moro aqui, direto, direto. Tem 28 anos, você mora aqui? 29. 29 anos já. Nossa, Jair, hoje eu contratei uma faxineira muito doida. Mais que você, viu? Pois é, acho que doida é você, porque eu tive que dar uma entrevista aí pra uma maluca que apareceu não sei de onde, uma tal de Zulu, de aí um estrupiço aí que eu nem sei de quem é. E quem abriu a porta pra ela? Sei lá. Você já faz parte da família? Eu falo assim, sabe? Quando a gente vai trabalhar na casa do patrão, assim, da patroa e fica muitos anos, a gente pega afeição. É a mesma coisa que família, não é? É bom demais dar conta, né? E eu tô doida pra achar uma família, pra eu trabalhar direto e reto, porque esse negócio de fazer faxina é bom que a gente faz amizade. É. Mas é bom a gente ter uma família assim, né? Pra muito gente sentir bom. Na casa da gente, né? E eu vou achar, se Deus querer. Ah, meu Deus, muito bonitinha ela, né? Tá doentinho? Tá doente, tá melhor. Não. Você viu os meninos nascer tudo? Vi. Viu os meninos nascer? Criou, tomou conta. Cadê a Claudine? Não é a Claudine, não, menina. É a Claudinha. Claudine. É a sua dona? É, meu dono. Ó, fiz faxina, tudo, minha filha. Resolvi vir servir um cafezinho. Ficou tudo brilhando? Ficou. Então, sirva o café aí, filho. E eu vi que você estava dando sopa aqui. Falei, ah, vou levar um café. E é o marido, senhora? É, esse é meu marido. Sai aqui, seu caminhonetório. Segura aqui pra eu. É seu Jair e Rodrigo. Gente, prazer! Nossa senhora, eu vou contar pra minhas colegas de casal, elas não vão nem acreditar, seu Jair! Nossa senhora! Nossa, aqui tu tremendo, menino! Você não sabia, filó, que era o Jair? Não, ninguém ia falar pra eu, não, que eu sou o Jair, eu falei que eu tô tremendo! Ah, e a mamãe tá quentinha! Você quer café? Aqui! Trouxe até meu chá. Obrigado. Você falou de manhã que não tomava café, não, pra acordar você. Eu fiz um chá. Não tá frio, não, né, filó? Tá, não. Aí, não, obrigado. Tá quentinho, obrigado, né? Filó. Filó, vem cá. Você veio da roça há muito tempo? Ai, eu vim já faz tempo, minha filha. É? Primeiro eu apiei lá na rodoviária de Belo Horizonte. Sim. Tá, a patroa foi lá, buscou eu na roça, minha filha. Nós chegou na rodoviária, quando eu vi que esse prédio, tudo, né, foi morrer de medo. Chegando na rodoviária, minha filha, paramos lá no restaurante, assim, no bar, na rodoviária, começamos a comer, né? É. Aí eu peguei, tomei Coca-Cola, café com leite, pão com salame, e a mulher tomou guaraná e tomou um tanto de coisa, e nós só comendo. No final, ela falou assim, ô filó, agora nós acho, assim, eu acho que nós vai ter que tomar um táxi. Olhei pra ela, eu não aguento tomar mais nada, não. E eu não aguento, não, só pode tomar esse táxi sozinho, e eu não vou tomar esse táxi, não. Eu não sabia nem o que era táxi, eu já ia. Não sabia, não. E de que banca que você veio? Eu vim lá de Garapava. É roça também? É, mas é uma cidadezinha pequena, mas decente, bonita. E você trabalhava com o que antes? Eu trabalhava na roça. Na roça? Na roça também. Plantava o quê? Eu plantava, eu não, nunca plantei nada, né? Quem plantava a mão na minha orelha era a minha mãe. É mesmo? Isso é família, plantava batata, milho? É, batata, milho, algodão, cana. Café, mandioca. É mesmo. Você me fez lembrar de um caso agora. Oi, Zevi. Oi, Zevi. Um homem plantava batata, chegou, meu filho, no cautor, Dona Nhá, seu Denil, lá do Piranga. Foi registrar o menino dele. Falou assim, eu quero registrar meu menino. Ela falou, qual é o nome? Ele falou, é batata. Aí, falou assim, é batata. Eu não posso botar o nome do menino de é batata. Que história é essa? Ele falou assim, mas sabe o que é? É que... E eu sou plantador de batata, quero botar o nome do meu menino de abatata. Porque meu vizinho é plantador de milho e botou o nome do filho dele de milho. Vem cá, que diabo de barriga?
Sem problema. Eu entendo o doutor, sabe? E esse falou assim, vai lá no doutor de vinha, tudo. Tudo que passa com você. Cheguei lá, a primeira palavra que eu dei com ele, ó, saí no galope, não voltei mais. Então, eu cheguei lá e falei assim, qual é o nome da senhora? Mas se ele adivinha, tinha que saber meu nome, né? Claro. Como é que ele ia adivinhar a minha doença, né? Aí eu saí, não voltei. Nem o nome, né? Aí eu peguei e fiquei lá, assim, sabe? Fui embora, bacana. Mas tem cara doutor, né? É, doutor bacana. Que já foi meu vizinho, Jair. É Jair, Jairzinho? É Jair, Jairzinho. Luciane. Luciane e Claudine. Claudine. Claudine, filho. A minha língua não droga, né? Claudine. Qual que era a palavra mesmo? Qual que era a palavra mesmo? É, tá o seu livro. Ah, do médico, agora você vê, né? O vizinho veio lá do Pau Grande, lá na roça, né? Foi lá no Piranga, Pau Grande, você conhece lá? A terra do Garrincha. Não, lá é... É do Garrincha e Rio de Janeiro, lá em Piranga. É Pau Grande, lá da roça nossa mesmo. É? É, lá chama Pau Grande porque lá é, tem muita mata virgem. É, tem também as mulheres, né? Lá de Curralinho, né? Ah, você conhece lá, conheço, né? Conheço os homens lá de Pau Grande e a mulherada de Curralinho. Mas você conhece, então? Conheço. Por. Agora a fala minha do doutor, né? Do doutor, olha esse serviço, Jair. Vizinho lá, né? Foi levar a mulher dele no doutor pela primeira vez. O doutor examinou ela e falou assim com ele, ó. Ela tá com farta de cárcere, fósforo e ferro. E chegou em casa e falou, que médico, que doutor é esse? Farta de cárcere, minha mulher não tá, porque ela tá pouco usada. Né? Ele falou assim, é, mãe? Mas é mesmo, a mulher é pouco usada, porque ela, né? Sem cárcere, né? Sem cárcere. Aí ele virou e falou assim, farta de fósforo? Mulher, como é que eu vou dar pó de fósforo, porva pra minha mulher, né? Aí sabe o que ele fez? São bambi demais. Pegou uma ferradura, sabe? Ferveu uma água. Deu pra ela tomar, agora a farta de ferro não fica de jeito. Ó o peru, ó o galo lá. Olha, gente. Ô, já. Por isso que ela tá com esse barrigão. Tá vendo até peru lá fora, né? Ô, porco! E eu sou pura, eu entreguei pra Deus, minha filha. O que é isso? Falando em bicho, você sabia que o apelido dele é cachorrão, não? Cachorrão? É? Por quê? Sei lá. Você é brabo demais. Não sei. Ai, não eu já sei. Sei por quê, você e sabe? Eu já sei. O cachorro é melhor amigo do homem. É. Então é por isso, deve ser muito amigo de tudo enquanto é homem, tudo enquanto é homem. É amigo de homem, de todo mundo, né? Você deve ser melhor amigo de um monte de gente, por isso você chama cachorrão. Graças a Deus, tenho muito. Gente boa, né? É. Então eu sou gente boa. Sangue bom. Você tem problema de vista? Eu tenho miopia. Ah, problema de vista? Eu conheço um rapaz que morreu de catarata. Ué, morreu de catarata? Por quê? Eles empurrou ele lá na catarata. Não é catarata, não. É. Então, meu filho, igual o japonês. Vai, catarata, não. Catarata. Catarata. Você conhece japonês? Conheço. É verdade que a mãe da Claudinha é japonesa? Não, não fala de japonês, não, hein? A mãe dele é japonesa? Bacana, hein? Não. E vocês conheceram tem quanto tempo? Me conta tudo. Ah, fazem 26 anos. Ah, que bacana, hein? Bacana, né, filho? Namora até hoje. É, até hoje a gente namora, a gente briga junto, a gente namora junto, a gente faz tudo junto. Crende, os padres bacana. Por que você não tira o lenço da cabeça? Que eu tô vendo aqui, tá o tempo todo aí nas... Não, é porque eu tive que passar um shampoo e não podia molhar, porque é shampoo pra cabelo seco. Batei shampoo, batei lenço, aí não tiro não, tá? Você usa cabelo, shampoo cabelo seco ou cabelo molhado? Cabelo molhado. E você, Jairzinho, tem quantos anos? Eu tô com 24. Tem namorado? Tenho. E assim, Luciano? Também tenho. Ah, oh, que bacana. Meu namorado, né? Você já deve estar doido pra ter uns netos. É, mas... Quantos anos você namora? Vacilando aí. Tá vacilando, né? Tá. Quantos anos namora? Eu
Tô já cruzando a linha dos 6,5. Olha que você bom, menino. Já era pra ter marcado noivado aí, ó. Que é isso? Você tá leordão demais? Ah, Caio, você sabia que os seus meninos iam ser tu cantor, assim? Tá pra sentar aqui, gente? Ah, pra aqui, pra dentro. Ó, ah, não sei com essa mão, não. Não, não, que boa. Você já me chamou de porco umas duas vezes? Ó, oh, vai lá. Dá a mão pra mim. Tira essa mão daí, né, Filó? Mas me conta. Você, quando os meninos eram pequenininhos, se imaginaram que eles iam ser cantor? Pois é, olha, o Jairzinho, principalmente, quando tinha 3 anos, né, vieram os compositores aqui em casa, né, mostrar as músicas pra mim. Aí mostraram tanta música e o Jairzinho tá do lado. Falei, meu filho, agora você ouve aí as músicas, vê qual é a música que você achou legal pro pai, né? Aí, de repente, o Jairzinho foi lá na cozinha. Na beira do mangue, tudo está lá. Na beira do mangue. Eu falei, é mesmo? Que música? Aí ele foi lá, já sabia até a letra. Demorou tudo. Menino, não tem jeito. Porém, eu ouvi você cantando lá na cozinha também. Você canta também? Ai, eu canto. Mas na beira do mangue, como é que é? Na beira do mangue, tudo está lá. Faz a madurinha. O mangue tem na zona centro e zona norte. Nossa senhora. Não sou o tom dela, viu, Jair? Mandaram muito. De novo, filho, querendo peru, mulher? Não, é a peru. Aquilo não é peru, não. Aquilo é uma galinha, menina. Mas ele tá lá pra trás, o peru. Olha lá, e o outro lá é o marido da galinha lá. Olha lá, é o galo. Okay, eu tenho assim, só uma pena, né, assim, do peru, né? Porque é peru, no dia do Natal, ele que vai pra mesa, né? E o galo que leva a missa, né? Não é? Igual você mesmo. Missa do galo, você nunca foi, não? Já fui. É. Agora caiu a ficha, né, Jair? Canta a cantoria sua, Jair. Canta. Quantos CDs aí? Quantos CDs? É. 39. Nossa. É, 39. E esse disco que eu fiz agora, né, 500 anos de folia, ele já tem um novo CD. Ah, não, o Jairzinho também foi um produtor, o Jairzinho produziu. Sabia dessa? Porque ele é letrado, fala inglês, né? Você fala inglês? Inglês. Eu sei falar muita coisa em inglês. Sabe como é que fala descer escada no inglês? Como? Donister. Donister. Mulher de senhora de Oliveira. Ela nem sabe que o nome dela tá na roda, né? Gosta de ver. Vamos fazer uma cantoria aí? Vamos. A gente veio de estrangeiro, estudou lá, né? Luciano. É verdade que ontem você estava no Cuba? É verdade, gente. É Cubatão? É, não. Cubatão. Cuba mesmo, Havana. Ah, festival tá. Benny Moreira. Eu trouxe um charuto pra você. Quer um charuto? Uai, eu quero charuto, que nem Deus. Eu também sei que você cantou uma música de Cuba. Cuidado com charuto. Canta uma música, hein? Canta a música de Cuba. Qual a música que eu tava ensinando? Brasil vai lançar foguete, Cuba também vai lançar. Lança, Cuba, lança. Eu quero ver Cuba lançar. Já vem boqueira, já vem boqueira. Então vamos nessa. Deixa que diga, que pense, que fale. Pensa isso pra lá, vem pra cá, o que que tem? Não tô fazendo nada, você tá bem? Faz pra bater um papo assim gostoso com alguém? Não, não faz mal, não. Fazer papo, fazer amizade com nós mesmos. Ele não é o melhor amigo de todos os homens? É o melhor amigo do homem e da mulher? E os dois, vamos deixar eles cantar? Canta os dois, canta os dois. Tá, vamos música. Cantar aquela música que você tava cantando lá? Não inventa não, que ele cantou aí. Eu falei pro Jairzinho. Ela tem uma voz bonita, né? E você começou a cantar uma música. Canta aí, Filó, então, gostou. Vai. Agora a gente já cantou. Agora só. Ai, não é trem demais. Não é trem demais, isso. É. Canta trem demais, vai. Não é trem demais, não. É a trem demais. É demais. Mas você tira o tom primeiro. O tom você tira assim, ó. O tom da voz você tira assim. Eu, Nurina, Nurina. Vai. Vai, mulher, vai. É assim? Fala assim com as orelhas? Eu Nurina, Nurina. Eu Nurina, Nurina. Agora canta.
agora canta. 13 de maio, 13 de maio. Cadê o 13 de maio, Filó? Cadê, Filó? Cadê o 13 de maio, Filó? Acho que aí tem problema de cabeça. É assim, vamos lá, irmão. Parceria com o Jair, Filó. Você tá falando sério? Tô falando sério. Nossa senhora, abençoe. Agora, eu tenho que ir embora, né? Dirim, da faxina? Dirim, é com ele, viu? Não, cadê? Não, dinheiro com ela aqui. Demorou! Demorou! Nem pra mim, né? Às vezes eu peço um dinheirinho pra ela. Ela que toma conta do dinheiro. Se eu peço cinco, ela... Eu peço cinco. Real. R$5, né? Eu peço R$5, ela me dá 3, manda eu gastar dois pra devolver. Eu já até sei que com o que que você gasta quando você pede ela R$5, cachaça. Que cachaça? Pinga. Não lembro. Você vê, né? Ela que é a dona da bufunfa? Mas como? Não, ele que é dono. Paga a Filó. Ela trabalhou... 25 mais 2, 11. Mas vem, se me virar aqui de cabeça pra baixo, não cai um. Ih, Filó, ó, não quer te pagar. Então, antes do senhor pagar, minha filha, só pode cantar mais uma música aí bacana. Ah, é? É do CD novo da senhora. Mas canta, senhora. Vou deixar só ele cantando. Você canta com ele ou não? Vocês cantam no CD? A gente canta também. Então vai, então vamos ver. Tem que cantar. E de madrugada foi aquela que eu perdi meu violão. Não fiz canção, madrugada, triste madrugada foi aquela. Tá gostando, Filó? E mãe? Que eu perdi meu violão. Não fiz um bom Filó, vai. Vai, Filó. E nem cantei uma linda. Vai, Filó, vem, Filó. Vai, Filó, vamos, Filó. Calma, Filó, quero dançar com você. Não. Jairzinho, pega a Filó pra dançar. Porque aqui comigo ela não tá querendo nada. Não, eu não. Princesa, por favor, vai embora. Minha alma que chora. Tá me olhando por quê? Tá vendo, meu filho? Tá bonito. Vendo meu coração, a sua moradia.